exemplo, gente, eu tenho bruxismo, que é ficar ringindo os dentes à noite quando eu durmo. Quando eu era criança, minha mãe me dava chá diário, porque ela acreditava que era verme. E nunca funcionou, né? Porque eu tenho isso até hoje. E aí depois de adulta, eu percebi que em momentos que eu estava mais estressada, aumentava a incidência desses bruxismos, até que de uns tempos pra cá ficou assim muito forte, até assim dos meus dentes começarem a diminuir. E ano passado começou assim, eu sentia o meu rosto começar a adormecer. Aí eu fiquei sabendo da clínica da doutora Thaís, através de uma colega de trabalho. Em um mês, menos de um mês, a gente já começou a notar melhorias, né, através do tratamento. E assim, a minha qualidade de vida melhorou drasticamente, porque assim, as dores que eu sentia atrapalhava em tudo, atrapalhava na concentração, atrapalhava no trabalho, atrapalhava até no convívio social, porque eu sentia dores de cabeça praticamente diariamente de uns tempos pra cá, e isso não tem acontecido mais, por conta de todas as técnicas, os exercícios de meditação. E isso tem ajudado bastante. Eu achava que eu nunca ia conseguir meditar porque eu sou muito impaciente. Não impaciente, eu sou muito ansiosa. E minha cabeça não para, e aí eu achava que eu nunca ia conseguir meditar, mas eu aprendi a meditar, e aí isso melhorou muito a minha vida, assim. E aí hoje é meu último dia de tratamento, e é ruim porque a gente até costuma vir aqui na clínica, é um dia assim que a gente fica esperando vir, porque é um dia que a gente relaxa. Para quem tem essas dores, é um dia bom assim de vir, mas é bom que é sinal de que eu já estou bem também. Mas se você tem dores e você nessa região da cabeça não sabe, já foi em neurologista, já foi em tudo quanto é médico e não resolveu, você precisa ir num dentista especialista nesse assunto.